Olá, hoje vamos fazer um acabamento decote em V num colete. Vai ser um acabamento simples e listado. Coloquei então os pontos da parte das costas e a frente. Dividi bem certo a mesma quantia de pontos de um lado do outro e achei a agulha central. Decote em V precisa ter um biquinho bem perfeito nesse V para ele ficar bonito. Vamos começar fazendo apenas na máquina essa parte. Faço duas carreiras, ajusto a regulagem de acordo com a espessura da lã. Deixo a marcação da agulha central aqui para eu seguir sempre fazendo diminuições nela. Para esse decote em V simples, eu vou diminuir um ponto de um lado, um ponto do outro. Assim vai formando um V bem certo aqui. Essas agulhas vagas não podem ficar no trabalho. Então já aproveito e levo essa agulha vaga para o final. Como eu tenho dividido aqui o trabalho, uma parte da frente e as costas, essa parte tem mais agulhas para serem transportadas. Então, a minha sugestão sempre é fazer esse transporte das duas agulhas vagas juntas para o mesmo lado, mesmo que o trabalho esteja colocado dessa forma, eu vou diminuir dos dois lados o ponto. Ele foi aqui diminuído, mas a agulha vaga pode caminhar junto só para um lado. Fica mais rápido de transportar do que eu fazer uma agulha sendo transportada para cá e outra todo a essa quantia de pontos do lado esquerdo. Mudo a cor, porque essa é um acabamento listado, uma barra listada bem fininha. Aqui vão ser três cores: vermelha, branca e a cor de fundo, que é azul marinho. Faço uma carreira. A agulha central, aquela que foi marcada, é onde está sendo feito o acabamento, também vai ser diminuída. Levo o ponto para a esquerda. E essas agulhas vagas, essas duas, vão chegar aqui no final. Então, eu vou transportar novamente. Faço mais uma carreira. Agora eu vou remalhar pelo avesso. Esse ponto do meio, onde é a agulha central, vai ficar aqui. Ergo a agulha lateral a ele, desço até embaixo e refaço as carreiras. A agulha central está aqui, aonde sempre vai acumulando pontos nela. Trago a agulha lateral a ela para frente, desço o ponto e remalho. Deixo uma, desço a próxima.
Foi remalhado essa, deixo uma para a máquina, desço o próximo ponto e remalho. Só fiz essas duas por enquanto. Transporto novamente para fazer a diminuição do decote. É uma diminuição interna, na verdade, né? Levo o ponto para fora, levo o ponto para a esquerda e as agulhas, vou transportar todas elas, as agulhas vagas vão ficar no final. Esse é um trabalho um pouquinho demorado, mas o efeito que ele dá, perfeito. Lindíssimo. Mudo a cor para azul marinho, que é a cor de fundo. Uma carreira, transporto novamente. Assim vai formando uma diminuição bem no centro, bem naquela agulha que foi marcada. Transporto. Nova diminuição. Troco a cor. Isso eu estou fazendo listado porque é pedido. Também poderia ser da mesma cor, da cor da blusa, de uma cor só. A agulha central, a que recebe sempre pontos, é essa. Deixo ela aqui para receber pontos. A próxima, deixo vaga. Desço a seguinte, até embaixo. Remalho pelo avesso. Deixo uma, remalho a próxima. É só descer o ponto até o início e remalhar. Carreira por carreira. Agulha central é essa, pulo uma, desço o próximo ponto, até embaixo, e refaço o ponto. Deixo uma para a máquina, a outra agulha desço. E remalho. Diminuição interna. E levo os pontos. Aqui a largura da barra pode ser qualquer uma, inclusive essas, que foram 6, 8 carreiras. Eu vou fazer mais uma receita em vermelho e terminar com a azul, sempre dessa mesma forma. Na agulha central, transporto o ponto.
levo para o lado e trago as agulhas vagas para o final do trabalho, levando com o transportador. Para terminar, eu vou com o carro para a esquerda, com uma regulagem bem alta, na cor de fundo. Faço a diminuição do último ponto, levo para o lado as agulhas . Terminei o decote, terminei o acabamento, mas ainda tenho que fazer esse canelado um por um nessas outras agulhas aqui. Então, deixo a agulha central, essa já foi remalhada antes, deixo uma, desço a próxima. E assim eu seleciono um por um. Opa! Todas essas agulhas e para a direita também. Essa já está remalhada. A próxima não. Seleciono um sim, um não. Todas essas que vieram para cima serão descido o ponto, apanhado aqui embaixo e remalhado pelo avesso. Desço o ponto e remalho. Depois de remalhado todos os pontos, venho com um remalhado em cima para acabar esse decote. Aqui também poderia ser tirado em linha de outra cor e fazer o acabamento costurando com agulha de tapeçaria, mas eu vou fazer com remalhado. Foi dado uma regulagem alta nessa última carreira, então já facilita o remalhado em cima ficar mais folgado. E aqui temos o acabamento decote em V perfeito, feito apenas na máquina. É um canelado um por um, o mesmo que foi feito na barra, só que esse da barra foi na frontura. Aqui nós fizemos na máquina apenas e descendo o ponto remalhamos pelo avesso. Na frontura, esse tipo de acabamento aqui com diminuições é mais complicado. Então, mesmo quem tenha a frontura, também pode fazer um acabamento assim, simples, feito na máquina, que ele não tem sobra nenhuma por dentro e é todo com diminuições internas a cada carreira. Só fizemos as duas primeiras carreiras de uma vez só, depois sempre a cada carreira, diminuição. É um acabamento fácil, só que leva um pouquinho mais de tempo, por causa do remalhado, mas fica uma perfeição. E esse biquinho que forma do decote em V aqui é um plus. Nossa ideia para hoje, então, é essa. Acabamento listado, remalhado, feito apenas na máquina, sem sobra por dentro. Bom trabalho!